É nóis. Gerês. Partiu Gerês? Já estamos quase chegar. Já estamos quase chegar. Já estamos na área. Tá o rio aqui, ó. Tá 3 minutos. Já o rio do Gerês. É o aniversário do Baby. É, pra comemorar o aniversário de... Ó, oh, Geroni. Temos já aqui. Que lindo. Rio Cávado. Estamos aqui almoçando. Melão, melão, melão. Isso e tudo? Isso é pra mim. Olha. Isso eu gosto. Esse é pra ti, não é? Ah, não, é como rápido. Não, pode coisar. Você acha que foi quando eu fui ao Porto? Eu fui ao Porto por tua causa. Só que eu não podia estar a dizer. Então eu disse que ia aos meus pais, mas eu fui aos meus pais, só que não quis estar a dizer a verdade, porque na verdade fui ao Porto. Para pegar a sua prenda. É a nossa prenda. É a nossa prenda dos três. Caralho, só... Ih, ele também que cai. É pequenino. É pequenino. Pequenino? Yeah. Que lindo. Já está derretido. Isto é mesmo assim. Quero tirar uma foto que eu preciso mandar para o meu irmão. Dois, três, parabéns para você, nesta data querida. Celebrado. Dia de festa, cantam era só lá. Um bandeiro, um Rogerinho, uma salva. Corta lá, corta lá, corta lá. Ai, que delícia. Olha, eu esperei tanto pra comer isso, tem que ser maravilhoso esse negócio, gente. Tem que comer tudo agora. Tem que comer tudo agora, não. Vai ter... Não, gente, não dá pra comer tudo agora. Não é pra mim? A gente vai cagar a treina inteira. E eu vou ficar caro pra fazer isso. Anda, toma aí um bocadinho, né? Nunca, é só cair a pau. Eita, o bolo foi todo embora. Só sobrou uma caquinha. É o meu, eu acho. Não quero mais, mas já me tá dando cólicas. Vai estar aí uma cólica. Por que eu sempre faço as coisas que eu tô gravando? Já tá nada. Já tá nada? Liliana, nem começou, eu já tô com muito calor. Já estou a ver a subida. A subida já começa. A subida ali? É bom, Rod? É bom. E começa já com a subida. Que a gente já está com energia, comemos bastante açúcar, calorias. E agora a gente vai gastar tudo nessa subida. Já estou com a garrafa d'água aqui na mão, porque eu sei que eu vou morrer. Ué, tá um calor do caralho. Tá muito quente. Rio de Janeiro. Por isso mesmo, eu sou do Rio de Janeiro. São esquisitas. O quê? O quê? São esquisitas. O óculos? Ele é brilhante. É high-tech. Né? É high-tech, ok. É high-tech, é capa de disco. 2 euros na Primark. Não, foi 65 cêntimos. Vamos botar o protetor, porque eu tô ainda toda. Eu já tô toda descascando do último. Já vamos entrar na floresta. Trilho dos Poços Verdes. Corre, Rod! Aqui são os poços. Ó, oh. Number 2. Uma corda? Tirolesa. Vai fazer tirolesa aqui no Gerês? Ah, vista boa pra fazer uma tirolesa. Não é? Tu teria coragem? Se me falasse que era seguro, eu ia. Depois da vodka? É pra onde? Pra cima ou pra baixo? Ninguém sabe. Pô, 5 minutos a gente já tá perdido? É isso mesmo? Sério? Gostei dessa pedra, diferentona. Aquela ali, assim, 20 centímetros. Cor? Aquela ali, não, eu tava olhando a grandona ali, nem reparei a pequena. Deve ser aquele lá daquele outro lado, no morro, não? Qual? Caraca, a gente vai passar lá, não, né? É preciso. Ué, não tá tão longe assim. Não. Pela volta, subimos, subimos, subimos. Agora descer um pouquinho, mas eu aposto que a gente já vai subir de novo. Pra onde ele já não vai? Dá pra ver nada? Ainda não chegamos, acho que não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada? Ponta. Tem que chegar na ponta. Ih, nós estamos no alto. Olha, subimos muito. Rogério. Ah, meu Deus, ô Rogério.
Ó, Gera, você tá estragando o meu take, assim. Não mija na abelha, não. Eu aqui toda inspirada, querendo gravar um take na natureza, o Rogério. Gente, eu não consegui gravar nada porque eu tava subindo morrendo. Eu não tinha fôlego na vida. Mas agora eu já tô bem. Eu não tô na lagoa nenhuma ainda. Eu não tô vendo na lagoa nenhuma ainda. Já andamos horrores e nada de lagoa ainda. Pegou o caminho errado. Quem que vai pegar mel aqui? Duvido que alguém tem coragem de abrir ali pra pegar. Sim, ó, cara. Eu tenho. Número 3, apicultor. Parece um cemitério de caixinhas de abelha. Uma favela. Será que tem vespa asiática aqui? Elas se vendem e comem as abelhas todas. Ó, já tô vendo alguma água, finalmente. Finalmente. Depois de 50 mil horas. Parque Nacional da Peneda Gerês. Embora. Vou descer aqui, ó. Aproveitando a natureza, estão os três. Isso, vai, vai, vai. Deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. Tem abelha aí mesmo. Olha. Estão mexendo nas abelhas. Agora sim, elas devem estar chateadas. É, vai passar correndo. Vamos embora, vocês já são das abelhas. Uma abelhinha, Liliana, é só uma abelhinha. É assim? É uma atrás da outra? A gente andou isso tudo à toa? E a gente andou, fez essa caminhada toda, por quê? Subindo assim. E mais, se tu seguires o rio, vais ter lá o bar. Vai, direto. É o bar, pô. Tá cheio de gente. Tá cheio de gente, malandro. Cara. Militar. Que cara. Usufruir. Onde é que é pra cá? Onde é que se pina? Guidar. O que é guidar? Pinar. Revigorar. Onde é que é pinar? Ih, isto é grande aqui. Não tem de pinar. Revigorar, cuidar, usufruir, meditar, relaxar. Eu quero relaxar, porque eu cansei. Cadê de pinar? Então vamos ter que revigorar. Pinar não tem nenhuma. Isso, então, as sete lagoas, na verdade, é uma... Que tá dividido em sete partes. Sim. Me enganaram. Não fizemos bem o trabalho. Achei que fossem sete galagoas no caminho. 12 quilômetros. O que que desce? Acho que não é muito fácil, né? Pra ter certeza, certeza não tem. Gente, tá muito cheio esse negócio aqui. Tá lotado, né? Eu achei assim, o trilho é longe, não vai ter ninguém. Uma ali em cima, né? Uma... Por isso tem um que tá escrito que é pra nadar. Agora que a gente chegou na lagoa, o sol some, né? Muito engraçado esse sol. Finalmente chegando. Calor. Consegue? Tá boa a água, Rod? Tá quente. Tá quente? Mentira! Não, tô mijada em cima. Vou mijar, filho. Pulou. Faz isso não, faz isso não. Vai lá, Rod. Agora você tem que sair igual o James Bond da água. Todo sexo. Vai lá, vai. Isso, Rod. Vai lá, Rod. As canalhas na piscina. Mas ela estava, não estava? Nadar. Não dá pra ver ela não. Ela vem cá acima. Tô vendo ela. No vídeo não aparece, mas eu tô vendo. Olha ela tô vendo, tentando subir. Pequenininha cobra. Elas estavam lá, não estava? Eu nem reparei. Não assim. Ai, Liliana, sempre quando eu tô gravando.
Já pode cair em cima da cobra. Já. Ai, eu estou acomodada. Caraca, tá ouvindo as abelhas? Ou é um drone isso? Eu não, sempre confundo o barulho. É abelha, né? É abelha? Não gosto, não. É abelha pra caralho. Eu tô no vaso, não vai sair aqui. E o sapo? O sapo tá chamado de cobra. Isso aqui afunda, ó. No início da represa. Vai lá, Instagramer! Olha o penhasco, olha o penhasco! Presta atenção! Ó! Penhasco? Eita caramba! Puta! Tenso! Ah! Ó, pedrão lá. Tudo bem? Como é que você tá? Como é que você tá? E aí? Tudo bem? Oh, que fofo! Tá feliz que encontro pessoas. Tchau! De novo? Deixa eu fazer merda. Parabéns pra você. Ui, foi a Ó, Eugênio! Gente, o povo já tá ali animado, ó, dançando. 7 horas da manhã. Precisa não dormir, sei lá que horas. Olha lá com o guarda-sol. Credo. A vista é bonita, mas o pessoal é chato. Mal dormimos, com esse povo fazendo barulho a madrugada toda, música, grito, buzina. É a vida selvagem, né, Liliana? Selvagem de humanos. Acabou o fim de semana, Liliana? Acabou, foi muito exaustivo. Cansou muito? Tá muito cansado, sim. Só cansou muito porque não dormiu direito, né, aquele sim, barulho sim. todo. Mas foi divertido? Foi muito divertido. Você gostou de Jerez? Gostei. Aquela zona é gira, não é mais bonita, deve ser uma das mais bonitas. É? Gira. Só conheci aquela, então não posso opinar. Sim, mas é gira, vale a pena. Vale a pena. Então até o próximo vlog. Não sabemos para onde vamos, mas... Até a próxima. Eu nunca termino o vlog, dessa vez eu terminei. Yay! Tchau!